dia a todos. Sou o Sassaro Honorado, na verdade, um pouco fora do Ministério, vou explicar para vocês o que é o Ministério. E hoje a minha atividade liberal se concentra mais nesse podcast, com 20 centavos. Vocês são todos convidados para escutar no final de como é que faz. Deixa eu pegar aqui o livro, para a gente escutar melhor. Tive a chance de encontrar minha turma quando ainda estava na faculdade. Essa turma não existia, era banida, estava escondida em algum lugar, longe do meu alcance. E quando uma amiga de nós me apresentou o IEE na época, que é a origem do IFL, ele encontrei minha turma e acho que só encontrar a tua também, quando foi lá, exatamente a palavra, a frase que ele usou, foi a mesma frase do professor Bruno. Fico muito feliz. Da mesma forma que ele, eu fico muito feliz de estar aqui, está vendo que a turma está crescendo. Vamos lá, o IFL é um instituto cultural. A função é formar jovens líderes, né? No sentido de educar. O que são jovens líderes? São pessoas nessa idade, né? Que está no finalzinho da faculdade e até o meio ali no finalzinho do período que a gente pode se chamar de jovem. Né? São basicamente empreendedores, sucessores, né? Que fazem parte do instituto. E também uma fração aí de mais ou menos um terço de executivos. O que a gente quer dizer por formar? Formar a gente quer dizer fazer encontros semanais. Então toda segunda-feira o pessoal se reúne, janta e conversa. E nessas segundas-feiras à noite tem palestras, a maior parte deles são palestras. Tem debate, debate franco sempre. Tem estudo de livros, estudo de caso. O Instituto, apesar de ele ser um instituto não ligado a nenhum partido, não ligado a nenhuma ideologia, é um instituto claramente liberal. Os autores que a gente estuda, o viés da formação é toda liberal. E a gente procura trazer palestrantes de bastante importância. A gente tem a sorte aí de ter entre os patrocinadores, de ter entre a nossa rede de influência, a gente consegue nos ajudar a trazer o pessoal como o pessoal que tem vindo aqui. Tido sorte de ter. É uma formação mais lato senso, a gente não tem currículo pré-definido, cada um no instituto acaba seguindo um rumo. A ideia é a exposição a um ideário diferente daquele que você tem na faculdade. O único pré-requisito para entrar e continuar no instituto e debater conosco lá dentro, fora a idade e aqueles requisitos lá, é honestidade intelectual. Se você for socialista, você conseguir debater com honestidade intelectual, você é bem-vindo. Você não pode estar lá defendendo uma agenda, um partido, o interesse da sua empresa, o interesse do seu grupo. Isso a gente não quer. A gente quer que alguém esteja defendendo ideias. Ideias que se sustentem por fatos, que se sustentem pela lógica, que se sustentem por si próprios. A gente quer ensinar as pessoas lá a conseguirem ser críticas em relação ao mainstream. A gente sabe que o mainstream no Brasil e no mundo está longe de ser liberal. A gente lê uma matéria de jornal em Cidade Barata, um monte de coisas que a gente discorda já de início. Muitos dos pressupostos que as pessoas que estão lá escrevendo, a gente já discorda dos pressupostos. A ideia é ser capaz de criticar isso, depois cada um faz com isso o que quiser. E a gente estimula todos os associados a produzir conteúdo, produzir artigo, produzir blog, produzir, enfim. Está aí botando, utilizando esse conhecimento para produzir coisas novas. O IFL é um instituto autogerido, não é um instituto que tem os próprios associados, as próprias pessoas que estão lá aprendendo, um pedaço deles faz a diretoria do instituto e esse pessoal que toca no instituto. Foi o meu caso, eu fui presidente do IFL durante um ano. O financiamento é totalmente privado, ele se dá por meio da parte dos associados e dos patrocinadores. Nesse momento, os nossos patrocinadores são a Suzano, a Potencial, que é uma seguradora, e a Zimut, que é um grupo italiano, que está aqui no Brasil há pouco tempo. Independente, não partidário, tem um limite.
comitê estatutário de 60 associados, então todo ano o pessoal vai, se forma, vai saindo e outros vão chegando. Né? E a origem dele, eu botei 3 anos ali de origem. Né? Em 84 foi fundado o IEE em Porto Alegre, o Instituto de Estudos Empresariais, que é aquele instituto que faz o Fórum da Liberdade. Né? Quem não foi ainda Val, o Fórum da Liberdade em Porto Alegre. É, o David Friedman definiu uma vez como o Super Bowl do, libertarianismo. E são 6 mil pessoas debatendo liberdade durante 2 dias. É muito interessante o fórum. Tá? Em 2008, o IEE abriu um capítulo em São Paulo. É, em 2012, o capítulo de São Paulo declara a independência, ao mesmo tempo que o capítulo de Belo Horizonte na época, e é formado o IFL São Paulo, eu e o IFL BH, que compartilham o nome, mas que são institutos independentes. Tá? E tem também no Rio de Janeiro agora, e tem também em Vitória, que chama-se Vinteiros da Manhã, que é a mesma coisa, só que lá já nasceu independente, já nasceu com outro nome, mas é o mesmo sistema. Por que foi criado o IFL? Então, no contexto histórico de 84, do IEE, da criação do IEE, dá para entender melhor. Né? Era o final, né, 85, eu assumo isso também, né, era o final de uma ditadura que se definia como antissocialista, né, e que, portanto, quem defendia o fim da ditadura acabava, né, acabou naquele período de 20 anos ali, se juntando ao coletivismo, ao socialismo de maneira geral. Né. Ninguém estava carregando naquele momento a bandeira da liberdade econômica, fora alguns malucos lá da Frente Liberal, do final da Arena, do PFL, né? A FIF na época falava alguma coisa, então, mas era pouca gente. Né? Então naquele momento nascem os institutos liberais, nasce o IEE em Porto Alegre, e em Porto Alegre nasce justamente o empresariado local, quer que seus filhos tenham alguma chance de estudar um ideário diferente daquele que eles veem, que não tem nada a ver com um bom ambiente de negócios para o futuro do país. Tá? Hoje, ainda hoje, 20 anos depois, né, eu sempre deixo isso aqui, as ideias de liberdade ainda estão banidas da cena intelectual brasileira. Né? Olha o tamanho da gente aqui, olha o tamanho que é um grupo, se o pessoal fizer um congresso aqui na USP, vai precisar de um ginásio, provavelmente. Então, ainda estamos banidos da cena intelectual brasileira de maneira geral. Ainda somos marginalizados. Tem já alguns colunistas e autores liberais que estão florescendo, a cena liberal tem crescido. Talvez seja esse o grande legado do PT, o aumento da cena liberal no Brasil. É que se a gente for olhar os institutos liberais, por exemplo, durante o governo Fernando Henrique, que de liberal teve muito pouco, mas fez algumas medidas liberalizantes, os institutos liberais deram uma murchada. A cena liberal deu uma murchada no Brasil, porque muitas coisas estavam acontecendo, então perde aquela atratividade. Quando entra um governo mais de esquerda, acontece o efeito contrário. Então esse é o motivo de continuar existindo IEE, de continuar existindo IFL. E por que focar dessa maneira no empreendedor? Por que focar nessa maneira do executivo no empreendedor? Porque eles naturalmente têm uma função de liderança naquele seu pequeno grupo que é a sua empresa. O empreendedor é o líder, pelo menos, da sua pequena empresa. É alguém que pela atividade, pela sua profissão, tem que estar à frente, tem que estar caminhando à frente. Então, pressupõe-se que ele tem um papel de influência diferenciado e, por isso, o IFL e IEE focam nesse grupo de pessoas. É um instituto complementar. A gente trabalha muito em parceria, tanto com o EPL, quanto com o Instituto Mises, quanto com outros institutos liberais no Brasil. A gente sabe da nossa função complementar e bem focada em um pequeno grupo de pessoas, né? Mas enfim, essa é a razão de ser do Instituto. Vou falar rápido do Instituto, porque o meu objetivo aqui era falar de empreendedorismo. Né? Primeiro, o que eu estou fazendo aqui? Né? Eu sou engenheiro, não tenho educação formal nenhuma em administração, em economia, em nada que tenha a ver com empreendedorismo. Né? Só que eu acabei sendo mordido ali por essa. Esse mosquito, né? Não está bem, está forte. Eu empreendi o turismo. Aí fundei 5 empresas em 2008, 3 das quais não estão mais entre nós. Né? Então, assim, é uma coisa bem firme, vocês vão ver os empreendedores para falar sobre isso. Né? E antes disso, eu fiz uma coisa que eu recomendo a todos vocês que querem ser empreendedores: eu treinei com o dinheiro dos outros. Né? Durante 7 anos, eu fui empregado de empresas diversas, aprendi muitas coisas, cometi muitos erros sem quebrar a minha empresa. Ajuda, né? Essa é o melhor empreendedor depois. O que é empreendedor?
caixinhas, né? Um ganancioso, alguém que quer explorar os pobres, alguém que quer levar vantagem. Isso tem muito a ver com aquilo que o professor Bruno falou, que é essa aliança aí das elites com o governo para conseguir monopólios. E aí você não precisa ser empático para ganhar dinheiro. No livre mercado, você tem que ser empático para ganhar dinheiro. Você tem que ser capaz de se colocar no lugar do outro, entender as necessidades do outro e para poder bem servi-lo e, com isso, com sorte, a gente pagar alguma coisa e você ganhar. Senão, não tem. Um bom empreendedor é aquele que consegue servir, né? Empreender, ser empresário, ser comerciante, ser industrial, fazer algum produto, você está servindo a outras pessoas. Você depende das outras pessoas para viver, são seus clientes. Então, essa definição de empático há pouco tempo atrás, foi uma menina de 7 anos, de 7 anos, não, de 9, 10 anos acho que ela tem, Kylie Majors, não sei o nome dela, Maskowski, que é aquela menina da Tomorrow Lemonade Stand, que é aquele grupo de crianças que tem nos Estados Unidos, que está incentivando as crianças dessa idade, então de 10 anos, a criarem seus próprios negócios. Né? É super interessante, ela palestrou agora no Fórum da Liberdade, uma palestra super emocionante, foi super interessante. Procurem no YouTube, vocês vão achar, a menina tem que botar um banquinho para ela conseguir palestrar. Ela sobe lá e fala de empreendedorismo com uma palestra de 6 mil pessoas, né? E emociona todo mundo e fala, para ser empreendedor você tem que ser empático. E essa carta na mosca, achei super interessante. O empreendedor entende intuitivamente, né, que a gente está num mundo que as informações são concretas, são precisas e que não tem garantia de que o passado vai se repetir no futuro. Tá? Então, aquele conceito dos economistas austríacos, né, de informação incompleta, de que o mercado é que vai aproveitar de maneira melhor esse conhecimento distribuído, impreciso, que tem na faculdade, que tem na sociedade, né, o empreendedor entende isso de maneira intuitiva. É completamente diferente de um executivo. Eu sempre digo que perto de um empreendedor, o executivo é um bundão, e perto de um executivo, o empreendedor é um maluco, aloprado, um apostador inveterado. E é mais ou menos isso. O executivo é aquele cara que vai fazer pesquisa de mercado, é aquele cara que vai estudar da concorrência, é o cara que vai tentar encontrar alguma coisa com o máximo de ciência possível, porque ele tem que estar certo antes de dar o passo. O empreendedor, ele entende que isso não adianta, que quando você chegar com o seu produto no mercado, se ele for inovador que chegue, você vai criar um mercado para ele, você vai fazer, né, a disrupção, que é uma palavra também na moda hoje. Né? Então o empreendedor, ele entende isso, que o mercado dele não pode ser conhecido na sua totalidade. Né? Ele pode não ter esse lastro teórico da economia austríaca, mas ele entende isso perfeitamente, ele precisa entender isso perfeitamente, né, para conseguir operar como empreendedor. Parece um clichê, mas é verdade. Né? O empreendedor não tem medo de errar, não tem medo de dar um passo para trás para poder dar um para frente. Ele sabe que tem que experimentar algumas coisas para saber se está certo ou não, que não tem como fazer uma pesquisa de mercado para tudo. Né? Então, para isso, o fracasso faz parte. Né? Com fracasso, a gente aprende. Não precisa ter medo de abrir uma empresa e não dar certo e fechar. Apenas tome cuidado para saber quando fechar, para você não sair devendo, mas itere bastante. O empreendedor sabe que tem que fazer essas várias iterações. Né? Eu tive sorte de estar na escola aí no final dos anos 80, no início dos anos 90, então eu vivi tanto o mundo analógico quanto o mundo digital, né? E hoje no meu trabalho, eu trabalho com gente que, na verdade de vocês, né, que nunca teve que fazer nada um pouco maior com a mão, sempre tudo com o computador. Né? O pessoal da geração anterior, na qual parte com um pequeno período, tem que projetar tudo. Você tem que saber onde você quer chegar antes de fazer. Então, você faz um projeto, pensa, para conseguir fazer poucas vezes. No mundo digital de hoje, a gente itera. Né? Então, a gente faz, bota o negócio na tela, ah, da cor, tenta 200 cores diferentes até chegar na cor certa. Né? Então, uma coisa mais visual, né? Você tem essas muitas iterações. E o processo empreendedor é um processo um pouco assim, é um processo de iteração. Precisa fazer as coisas de modo diferente. Se alguém aqui já está estagiando, já está trabalhando, sabe que na empresa tem sempre aquela pessoa que geralmente é odiada pelos demais, que é o cara que chega na reunião e fala, gente, nós vamos usar agora esse sistema novo para fazer aquilo que a gente já fazia. Aí todo mundo bota a mão na cabeça e fala, mas já está funcionando, por que você está inventando esse troço?
esse cara é um empreendedor. Aí é o cara que não está disposto a ficar parado fazendo as coisas do mesmo modo. Ele precisa fazer as coisas de um modo diferente. É aquele cara que se entendia facilmente. É o cara que precisa, que vive, né? Que se alimenta da mudança. Inquieto, ser inquieto, isso é um empreendedor também. É isso, né? Adoro as mudanças em vez de ter elas. Alguns números de empreendedorismo no Brasil, eu sei que está tudo no site do Sebrae, esses números são repetidos a todo momento, mas vale a pena falar um pouquinho. Né? As empresas abrem e fecham muito rápido no Brasil, mas acho que isso não deve ser exclusividade no Brasil. Eu falo aqui que 30% não completam 2 anos, Pernambuco, Amazonas e Sul é 40%, no Rio Grande do Sul 27%, e em São Paulo, que talvez a gente tenha uma cultura empresarial um pouco melhor, é 23%. Tá? 27 milhões de pessoas são empreendedores no Brasil, que é um número altíssimo, dá mais de 10% da população. Eu botei um asterisco porque uma suspeita pessoal minha é que muito desse número tem a ver com o sistema de contratação PJ. Né? Essa jabuticaba brasileira, né? Que quando você quer pagar menos imposto, seu empregador quer pagar menos imposto, você abre uma pequena empresa e aí você dá nota fiscal e não tem carteira de trabalho. E aí você vira empreendedor, segundo as estimativas oficiais, embora você não esteja empreendendo nada. Mas enfim, um número interessante, esse aqui também é do Sebrae, né? 43%, mais ou menos, 43%, 44% dos jovens sonham em ter seu próprio negócio e só 25% sonham em ter uma carreira. Ou seja, ainda é bem visto, né, ser um empreendedor no Brasil, isso é uma coisa muito positiva. Conjuntura brasileira para empreender, né? Importante. Coloquei aqui um fogo saindo do gelo, né? Porque para mim a conjuntura brasileira é paradoxal. Né? Ao mesmo tempo que a gente é um povo muito empreendedor, né? Basta ir em qualquer favela, qualquer bairro pobre, se ver 200 salões de beleza, mercadinhos e coisas, o mercado está lá, as pessoas estão fazendo, estão empreendendo, estão criando negócios, estão satisfazendo as necessidades do seu entorno, né? Estão criando produtos novos, estão fazendo coisas que a gente nunca viu. Né? Se eu vi na praia o cara que tinha um carrinho puxado à mão, que tinha até som, e aí tinha um barzinho, e ele jogava o coquetel para cima, que nem o pessoal dos restaurantes, e na beira da praia, o cara estava lá inventando, é isso aí, né? Muito empreendedor. E ao mesmo tempo a gente é anticapitalista. A cultura da gente é anticapitalista, extremamente desconfiada, medrosa, né? Com medo de botar a mão, de dar alguma coisa para um capitalista fazer. Né? É o governo que consegue contratar uma ONG sem fazer licitação. Porque uma ONG, afinal, não dá lucro, mas que não tem problema, mas que tem maior dificuldade de contratar uma empresa, porque afinal os empresários são malvados. Então eu vejo justamente o contrário. Né? O cara da ONG, ele está lá trabalhando, está tendo algum lucro que eu não sei que tipo que é, porque não está lá, assim, pode ser um lucro pessoal, se está sentindo melhor, se está fazendo bem, pode ser alguma coisa mais escondida. Eu não sei que diabo o cara da ONG está ganhando, mas alguma coisa ele está ganhando porque ele não estava lá. Ele está ganhando, né? Nem que seja satisfação pessoal. Mas ele está ganhando alguma coisa. Ao passo, o cara da empresa, eu sei muito bem que ele está ganhando dinheiro, só pegar o balanço dele, publicar, né? Se exigir que publicar ainda por cima, se for uma empresa, né, de sociedade anônima, o balanço está publicado, você sabe exatamente quanto ele está ganhando. É muito mais transparente. Para mim, uma ONG nada mais é que uma empresa com um pano preto em cima. Você não sabe, né, quais são os motivos que tem por trás. O brasileiro é pró-governo. Isso aí, todas as pesquisas de opinião mostram, as eleições mostram, o brasileiro é pró-governo. Né? Até há pouco se usou as privatizações como um espantalho em campanha eleitoral. Né? Desconfia de empresa. Tem um livro bem interessante de um sociólogo chamado Roberto Carlos de Almeida, que chama-se A Cabeça do Brasileiro, em que ele tenta explicar um pouco disso e um pouco de outras coisas. É um livro que ele faz basicamente com pesquisa. É um método de pesquisa bem interessante, ele pega várias frases e pede para as pessoas, concordam ou não concordam? Depois divide esses resultados por educação, renda, lugar onde mora, todo esse monte de critério. E a explicação que ele dá para o pessoal confiar no governo e desconfiar de empresa aqui é a seguinte, as pessoas sabem que o governo faz um péssimo trabalho, as pessoas sabem disso, ninguém tem dúvida disso. Só que elas têm medo de, uma vez que alguma atividade qualquer, por exemplo, saúde, educação, estrada, o que for, esteja na mão de uma empresa, as pessoas têm muito medo de não pagar, de não ser capaz de pagar. Ou seja, as pessoas vivem numa insegurança financeira e econômica tão grande
que elas preferem deixar na mão do governo, saber que vão ter um serviço público, estar na mão de uma empresa, né, ou de várias empresas, na mão do mercado, e não poder pagar. Elas não conseguem fazer a ligação que é tirada quando o governo vai cobrar mais dinheiro para você. Essa ligação nós liberais estamos falando em fazer. A gente tem também vergonha do sucesso, né? Vergonha do sucesso, assim, é difícil você sair na rua e se vangloriar de ser um empresário de sucesso, de ter dinheiro, né? Até na sua família, muitas vezes, como você é bem sucedido, o sucesso no Brasil não é bem visto. Talvez, muito por causa daquilo que o professor Bruno falou, que as elites estão historicamente ligadas ao governo, e o sucesso muitas vezes é conseguido através de negociatas, e lobby, e outras coisas, enfim, que não ficam bem sendo divulgadas. Né? E a ética do trabalho? Essa eu botei no ponto de interrogação, porque eu realmente não sei quão forte está entre o brasileiro a questão da ética do trabalho. Eu morei um tempo em Brasília, morei 7 anos em Brasília, eu sei que lá não está, lá o governo conseguiu acabar com a ética do trabalho, né? E como acabou durante um tempo no Rio de Janeiro, e por isso que o Rio de Janeiro tem a fama de ser, né, o lugar do malandro, né? E esse lugar não é mais o Rio de Janeiro, vocês estão errados, o lugar onde isso acontece hoje em Brasília. Né? Eu saí de lá porque eu não queria que meus filhos crescessem num lugar onde, basicamente, grosso das pessoas que eu via lá queriam fazer um concurso público, não para fazer alguma atividade que fosse seu sonho, sei lá, eu quero ser juiz, eu quero ser militar, eu quero ser sei lá o quê. O meu sonho de vida é trabalhar numa função qualquer que só existe no setor público. Não, as pessoas queriam fazer setor público porque aos 20 anos de idade, meus colegas de faculdade diziam, eu quero a estabilidade. E na verdade estavam dizendo que eles queriam ter certeza que iam ter um bom salário, tendo nenhuma obrigação, ou pouquíssima obrigação. Isso não é ética do trabalho, isso é o contrário da ética do trabalho. E o empresariado local, pouco que eu conheci lá, é a mesma coisa do lado empresário, ou seja, em vez de estar procurando inovar, o cara está procurando um lobby, um caminho, alguma coisa para conseguir aquele contratão no governo fácil, tranquilo, né, que vai garantir renda da sua empresa. Isso é Brasília. São Paulo não é assim, então por isso que eu botei esse ponto de interrogação. Acho que a função da gente é a gente fazer essa ética do trabalho acontecer, é fundamental para ter um livre mercado. Instituições, né? Isso é importante para entender. Educação, a gente está caindo, né? Saiu o último número do PISA, né? Em 2013, eu falei um pouco sobre isso, a gente estava no 43º, agora a gente tem que ir para o 48º, o nosso povo está cada vez pior educado, comparativamente. Né? Judiciário da gente devagar está se parando, se você não consegue fazer um contrato ter valor no Brasil. Né? Eu coloquei aqui a foto do provável futuro ministro do Supremo, Fachin. Né? Porque eu falava que a justiça brasileira é criativa, entre aspas, pobres e imprevisível. Né? A justiça no Brasil está cada vez mais virando justiça social, como a gente sabe muito bem, qualquer coisa que eu boto social depois deixa de ser o que é. Né? Justiça social não é justiça, é qualquer coisa. Né? Propriedade com função social deixa de ser propriedade e passa a ser qualquer outra coisa. Então, aí, qualquer coisa que você bota o adjetivo social, você desvirtua a coisa completa. Né? Isso é a justiça no Brasil. Número de burocracia, isso que a gente está cansado de ver, cara, né? Muitos e muitos dias abrir uma empresa no Brasil, custa muito caro, depois custa muito caro pagar imposto, leva muito tempo para pagar imposto no Brasil, enfim, as coisas que a gente está cansado de ouvir. Né? Ao mesmo tempo, acho que a gente tem que dizer que o Brasil é estável politicamente, a gente está com 12 anos de governo tentando acabar com essa. Né? Desde o início do mandato público, o pessoal do PT tem tentado minar pouco a pouco as instituições da gente, no sentido de inviabilizar a democracia, e não conseguiram. Né? A gente fala isso, reclama disso, reclama daquilo, mas, enfim, do ponto de vista político, ainda somos um país democrático estável. Né? Mas não há garantias. Né? E aquela famosa frase que costuma ser atribuída a Thomas Jefferson, né, que a condição da liberdade é a eterna vigilância. Né? Não é do Thomas Jefferson, na verdade é do John Philpott, de 1790, para que ele citou essa frase. E aí eu coloco economicamente estável, ponto de interrogação, porque enfim, os adventos recentes mostram que de estável nessa economia não tem nada. Né? Ela foi estável durante um certo tempo, mas já está de novo degringolando, né? E enfim, não dá para confiar que o Brasil será economicamente estável. Isso é ruim para quem vai empreender, porque você não tem
capacidade de prever. Esse é só capital. Montar uma empresa precisa de dinheiro, né? Precisa investir. Normalmente, no mercado de ações, no Brasil, é quase impossível você abrir uma startup, uma empresa pequena, conseguir acesso ao mercado de ações. Tem algumas iniciativas já nesse sentido melhorar, mas aí você está falando de uma empresa que está faturando centenas de milhões de reais para conseguir abrir o seu capital na bolsa. Então, não é como em Israel, uma pequena empresa consegue lançar suas ações na bolsa. Então, não tem ações. Empréstimo bancário não existe. Né? Você não vai bater na porta do banco e tentar convencer seu gerente que seu plano de negócio é fantástico e vai te dar empréstimo. Isso não existe no Brasil. Né? De novo, tem outras iniciativas que estão começando a aparecer, mas mais no sentido de microcrédito. Então, se você quer abrir um pequeno empréstimo, um pequeno negócio, você quer R$2.000, R$3.000, você consegue. Mas se você precisa de um dinheiro um pouquinho maior, você precisa de R$100, R$200 para conseguir contratar uma pessoa, duas, três, durante um ano, dois, aí você já não consegue mais empréstimo bancário. A não ser que você seja já uma pessoa muito rica e bote seu patrimônio pessoal em garantia, mas no princípio você não consegue. Sobra o que chama de private equity, que é basicamente investimento privado. São os investidores anjo, isso já tem no Brasil, já tem uma série de incubadoras e outros mecanismos aí que ajudam pequenas empresas a nascer. Venture capital, né, que é o fundos de investimento querendo ganhar dinheiro. Isso tem no Brasil, em São Paulo tem mais de 20 desses, eu já tive a sorte de fazer, de passar por quase todos eles aí numa outra empresa que eu estava fazendo, para tentar conseguir investimento. Só que o venture capital geralmente ele entra no segundo estágio. Você monta a empresa, você dá algum indicativo de que tem sucesso, aí o venture capital vem. Ele não te ajuda a criar a empresa. Quem vai te ajudar a criar a empresa, na maior parte dos casos, é family and friend. Eu coloquei em inglês porque geralmente essa galera toda de investimento, esses termos são mesmo. Mas é dinheiro do pai, é dinheiro do amigo, dinheiro do tio, dinheiro, enfim. É assim que se monta a empresa. Outro jeito. Tá? Impostos. Né? Então, tem um sistema simples, que é um sistema muito bom. Na maior parte das vezes, quando você está abrindo uma empresa, o sistema simples ajuda, porque é muito mais fácil de pagar. Né? E as alíquotas são um pouco mais baixas. Mas muito cuidado com ele, porque se você estiver fazendo exportação, o sistema simples é um tiro no pé. Então, eu descobri isso depois de tomar um tiro no pé. Porque você, todas as vantagens tributárias que tem para tentar exportar, não existem no sistema simples. Então, você está pagando mais imposto que no sistema tradicional. Deveria ser chamado de complicado, né? Porque esse é simples, o outro é um complicado. Você quer empreender, você não vai escapar. Você tem que estudar a legislação tributária, pelo menos um pouco, senão você está ferrado. E tem que comportar de alguma maneira bons contadores ou advogados, nem que seja para fazer uma consulta. Paga uma consulta para o advogado, vai lá, pergunta, valida se o que você está querendo fazer está certo, se você não está entrando numa baita de uma fria tributária. Mesmo para pequenos negócios. A legislação tributária brasileira, eu tenho uma empresa que hoje em dia é basicamente. Então, só eu vendo aplicativos de celular na App Store, e eu tenho, dependendo do que eu faço, enquadro em cinco coisas tributárias diferentes. Então, dependendo do tipo de operação que eu faço, o enquadramento tributário é diferente e varia entre cinco coisas. Eu sou uma empresa de uma pessoa só. É uma coisa, imagina uma empresa muito maior, é o que precisa, não é uma questão de querer. Perspectivas econômicas. São as mais regras possíveis, mas eu provoco. Interessa de verdade? Eu vou dizer para vocês que não. A não ser que tenha uma catástrofe chegando, então, bom, vamos olhar para a Venezuela. Bom, aí sim, a perspectiva econômica não dá. Né? Fazer nada mais nada. Você vai virar uma Venezuela, você vai fugir, você vai acabar sendo preso. A gente já nós estamos aqui, estamos todos presos. Não vai aprender no mundo, pelo menos. Não interessa, porque quando você começa, quando você você é uma empresa muito pequena, o mercado perto de você é infinito, é gigante. Então, o seu sucesso, o seu fracasso depende muito mais de você do que se o Brasil está crescendo 4% ou 6%. Você está começando uma empresa, você não precisa crescer 6%, você tem que crescer 60% ao ano, ou mais, né, nos primeiros anos da empresa. Senão você não vai rentabilizar a sua empresa. Então, não é o fato do Brasil estar em recessão e sendo menos 2%, ou ano que vem é mais, espera-se que vai crescer. Enfim, não é isso que vai mudar a perspectiva da sua empresa. Claro que é para determinados setores, coisas, enfim, né, são mais ou menos atingidos por uma recessão, não é linear. Mas, enfim, de maneira geral, o seu esforço, a sua criatividade, a
sua capacidade de ser empática, de entender melhor o seu cliente, fazem muito mais diferença do que a perspectiva econômica. Eu coloquei aqui de brincadeira, eu acho que você tinha falado sobre isso, foi em 2003, era um evento para alunos de uma universidade americana que vão vir aqui no Brasil, uma universidade que custa MBA, né, eles queriam saber, pô, como é que é abrir negócio no Brasil? O Brasil era a bola da vez, né? Era a bola da vez, né? Copa do Mundo, depois vinha Olimpíadas, né, 10 anos seguidos de crescimento econômico, e todo mundo achou muito estranho, foi o único palestrante na época que falou que o Brasil estava em rota de colisão. E o que eu falei na época? Falei, olha, faz uma subida, o PIB está parando, a gente vai ter uma estagflação. Todo mundo achou muito doido. Né? Não é eu que sou fantástico, mas que fiz a previsão correta, não. Qualquer um que esteja estudando escola austríaca, que estivesse lendo a página do Instituto Mises, o Brasil estava achando a mesma coisa que estava achando na época. Né? O caminho estava lá e estava errado. Então, é bom também ser liberal para empreender, porque você passa a ter a capacidade de entender um pouco melhor o que vai acontecer e de não surfar na onda do jornalista econômico, né, que geralmente está dizendo que aquilo que o governo está fazendo está tudo muito bom, está tudo muito bem, quando na verdade não está. E agora sim, a parte que tinha me pedido para falar mais, é como é que o empreendedor transforma a sociedade. A primeira pergunta é, como assim transformar a sociedade? O que você quer transformar na sociedade? Você pode dar uma resposta tipo Miss Brasil, né, que é um mundo melhor, paz mundial, né, escola para as criancinhas, essas coisas assim, todo mundo quer isso. Desculpa se a proposta sendo muito injusto com a audiência mundial, pode ser que ela seja uma baita intelectual muito bonita, mas enfim, como estereótipo serve muito bem para entender. O que interessa de verdade é mudar como. É isso que interessa. Eu usei aqui a foto do colega meu de segundo grau, que está muito feliz essa semana que virou capitão, foi quando eu fui, saiu da direita, foi da esquerda. Né? Mas não por causa dele, mas por causa da quantidade de botões que tem aí na cabine de avião. A sociedade é mais ou menos assim. É assim, sem a janela, é assim, sem saber o que cada botão faz, e com a certeza de que cada botão, se você mexe um, o que o outro faz já mudou. Né? Então, tentar controlar a sociedade não faz muito sentido. Né? Problemas sociais são complexos, são multifator. É muito, muito, muito difícil você usar o método empírico, o método científico, para as ciências sociais, para a economia de maneira geral. Né? Pode dizer assim, ah, mas se tivesse feito tal plano, a economia tinha se comportado de jeito. Bom, você pode achar que isso acontece. Você não tem como experimentar. Né? Esses tempos até eu achei um caso que fizeram uma experiência, eles pegaram um determinado estado americano, queria ampliar o sistema de saúde pública, que lá atinge só algumas camadas da população, e eles tinham dinheiro para botar 10 mil pessoas no programa e tinham 70 mil interessados. Então eles pegaram 70 mil inscritos, sortearam quais eram os 10 mil que iam entrar, e aí, por sorte, um monte de economistas e outros estudiosos seguiram a vida dessas pessoas e conseguiram, né, ver que diferença faz ou não na forma da vida dessas pessoas terem saúde pública. Então, aí, bom, conseguiu um resultado empírico para alguma coisa. Né? Só que aí, não dá para avaliar objetivamente, porque um dos resultados foi que as pessoas se sentem mais felizes. Ah, tá bom, claro, se está ganhando alguma coisa que você não ganhava, você vai se sentir mais feliz. E aí se eu dissesse, bom, esse programa custa 3 mil dólares por mês por pessoa. Será que ela não ficaria mais feliz com esse dinheiro em dinheiro? Ou com esse dinheiro, sei lá, pagar umas férias? Se não tem a comparação, você não pode conseguir, não sabendo nada igual. É muito difícil de você ter alguma coisa objetiva em ciências sociais, em ciências econômicas, nesse sentido. Tá? E quando você entra por causa de moralidade ética, infelizmente isso varia muito de pessoa para pessoa, de grupo para grupo. Né? É uma coisa que não é tão objetiva quanto método científico prevê. Então, assim, tentar planejar centralmente, tentar fazer o que o Diego faz com o avião dele, para a sociedade, não costuma dar certo. Então, o caminho do avião é o Estado querendo mudar a sociedade, querendo melhorar a sociedade. Né? Ou seja, você tem um sistema político para decidir. Então todos nós votamos, vai ter plano de saúde, não vai ter plano de saúde. Aquilo que ganhar vai acontecer e ponto. Vai ser imposto pela força, né? Vai ser o sistema político, tem a ver com disputa, né? A gente vai brigar, vai discutir, vai debater para decidir o que vai acontecer. Se a gente decidir que vai ter sistema de saúde pública, aqueles que decidiram que não queriam vão ter que pagar a força, vão ter que pagar os impostos para aquilo. Né? O caminho a ser seguido será um caminho único, né?
E via de regra, o sistema político dá um peso enorme para o status quo. E tem que dar, porque senão é tirânico. Né? O governo que quer estar na vanguarda da sociedade, ele necessariamente será um governo autoritário. Né? Um governo que não representa a vontade média das pessoas, seja lá o que isso significa, né? Que queira estar na frente, ele vai estar discordando de um monte de gente. É o Haddad implantando ciclovia em São Paulo. Né? Ciclovia é uma coisa boa, eu principalmente acho que é, mas está na cara que a maior parte dos paulistanos acha que não é. E é por isso que o Haddad é um cara autoritário, ele bota sem falar com ninguém, vai lá e bota um monte de ciclovia. Né? É assim que faz o governo? Você pode achar que sim, porque ele está fazendo aquilo que você acha. Mas se você dá esse poder ao governante, inevitavelmente, em algum momento, ele vai discordar de você, e aí você vai ter a força autoritária do Estado na sua cabeça. Por outro lado, quando o agente de mudança é o mercado, é o empreendedor, né? O fator é o voluntarismo. Né? Se eu fizer uma empresa que oferece, que cobra mais caro pelo seu serviço do que do outro lado, oferece salários muito maiores que a concorrência, porque eu acho que os salários que a concorrência paga são salários de fome. Se eu tiver mais clientes que estão dispostos a pagar mais por esse serviço, eles estão dispostos a pagar. É voluntário, funciona, beleza, tudo certo. Se não, não, é voluntário. Né? Se eu tiver uma empresa que não usa insumos que façam mal para o meio ambiente, por isso talvez ela seja um pouco mais cara, as pessoas podem estar dispostas a vir consumir da minha empresa em vez de consumir da concorrente. De novo, é voluntário. O mercado sempre tem a ver com cooperação, né? Uma troca é sempre uma cooperação, né? É aquele famoso vídeo Eu Lápis, né? Todo aquele monte de gente cooperando para fazer um lápis, ninguém sabe o que os outros fazem, está todo mundo cooperando, está todo mundo trabalhando junto e não tem ninguém a coordenar, ninguém a fazer, ninguém a bater o bumbo para os escravos remarem o navio e as coisas estão acontecendo, né? Isso é cooperação, isso vem do mercado. Diversidade. Não existe um caminho, as pessoas são diferentes. Né? O famoso mercado de nicho. Os mercados de nicho podem ser imensos. Né? Eu acabei de descobrir esses tempos que o site de internet que dá mais dinheiro no Brasil é um site que cobra assinatura de pessoas que estão interessadas em participar de grupos de swing, troca de casal. Isso é nicho. É nicho. Pode ser engraçado, pode não ser, mas são os caras que mais ganham dinheiro no Brasil, internet. E aí? Né? Como um site único. Tá, tem grupos grandes, tá, mas como um site único. Mais, né? Mudança, né? O empreendedor precisa da mudança, porque você vai fazer igual o outro já tem uma marca, está sendo preciso reconhecido, não funciona. Tá? Para ilustrar isso, né, a gente tem um empreendedor que é o Uber, que está lá, é isso. Né? O cara querendo mudar, querendo fazer melhor, querendo fazer diferente, e é o outro querendo quebrar tudo para que nada mude, porque ele tem um monopólio concedido pelo Estado. Essa é a diferença. E aí, empreendedor mais Estado. Isso para mim é o horror dos horrores. É o que o professor Bruno falou. Né? Foge, aquilo fica pior de tudo. Porque alguém aqui vê House of Cards, aquela série da Netflix? Então, na primeira temporada, o Frank Underwood faz um discurso em que ele basicamente tira sarro dos empresários que falam: ah, um bando de trouxa, vocês têm um monte de dinheiro, vocês acham que dominam o mundo, mas quem domina o mundo de verdade são os nossos políticos. Que a gente muda as regras, a gente tem a polícia, a gente muda as regras e vocês vão fazer o que a gente quiser, no final de contas. Né? Então, assim, quando o empreendedor se junta com o Estado, né, durante um bom período os dois ganham. Lá pelas tantas, o político ganha e o empreendedor perde. Então, os empreiteiros todos presos ali, os políticos todos presos. Né? É exatamente isso. Lá pelas tantas, o empreendedor perde e o político continua safo. E quem perde sempre é a população, é a gente. Esses aí estão sempre perdendo. Né? Você não faz parte do grupinho lá, você está sempre perdendo. Né? Empresário odeia o livre mercado. Né? Eu uso a palavra empresário e empreendedor. Pode ser mais ou menos a mesma coisa, uma palavra mais carregada de um termo negativo do que outra. Né? Por que eu odeio o livre mercado? É, tem um artigo lá no site do Instituto Mises, muito bom, que fala que o livre mercado é o maior destruidor de lucros que tem. E é claro que é. Você inventa um negócio, é o maior trabalho, desenvolve, lança, faz marketing, leva um tempo o seu concorrente, copia tudo e você tem que baixar o preço. Porque afinal ele está lá disputando com você o preço. Então assim, o livre mercado é bom para os consumidores, mas ele bota os empresários para correr. Para correr, você tem que todo dia sair e matar o leão. Né? Isso é o livre mercado. O empresário não quer isso, o empresário quer o monopólio. Eu quero essas coisas aqui no empresário. Né? O empresário quer.
monopólio, subsídio, tarifa de importação. Ele quer barreira para os concorrentes, ele quer facilidades para ele, barreira para os concorrentes. E geralmente ele dá uma ancorada nisso, tenta vender como proteção de emprego, soberania nacional, setor estratégico para o país. Você tenta dar, né, várias coisas para conseguir que o governo te proteja para você não ter que ser tudo de correr atrás do leão. Só que aí é péssimo para o país, porque em vez de você estar investindo em inovação, você está investindo em lobby. Ou seja, em vez de você estar investindo, fazendo sua empresa gastar com pesquisa e desenvolvimento, fazendo coisas novas, tentando ganhar produtividade, você está fazendo lobby. Pensa no setor da economia razoavelmente consolidado, sei lá, papel e celulose. Fazendo um de vocês, qualquer dono de uma empresa com papel e celulose. O que será que é mais fácil? Você ganhar 5% de produtividade ou você ganhar 5% de desconto num imposto qualquer indo para Brasília convencendo um produto? O que é mais fácil no Brasil? É claro que é muito mais fácil você conseguir ou ganhar 5% ou atrapalhar o seu concorrente chinês em 5%. Então, você, em vez de investir em melhorar, aumentar a produtividade, você investe em lobby. Só que a mudança política é um jogo de soma zero. Você tira daqui e põe para lá, tira de lá e põe para cá. E no final o país não fica mais rico. Só transfere de lá para cá. Você cria elitismo, né? Que é a gente tirando o dinheiro dos outros. Né? Geralmente os outros são os consumidores. Não é à toa que país com as características que o Sr. Bruno descreveu, é um país que tem os preços do consumidor mais caros do mundo, provavelmente. Né? Porque a gente está sustentando esse bando de rentista. Né? Isso chama capitalismo de compadre. É o que essa turma gosta. Né? O que o BNDES faz. Né? E é isso aqui, no final de contas. Isso aqui é o dia que a Dilma falou assim, não, vou chamar o mercado para conversar. E aí chamou os maiores empresários do Brasil, congestionamento de jatinhos no aeroporto de Brasília. É isso aqui, ó. Que horror, fujam. Esses caras aqui estão querendo tomar a gente. É isso que está acontecendo. Né? Eles estão querendo se organizar para ter vantagens para eles de alguma maneira, em nome dos empregos, aquelas coisas todas, e a gente vai pagar o pato. É um crony capitalismo, né? É um capitalismo de compadres. O empreendedor precisa de Estado de Direito para trabalhar. Né? Eu preciso poder fazer um contrato que esse contrato seja respeitado. Né? Eu preciso saber que eu vou fechar a porta da minha empresa de noite, quando eu voltar, no outro dia de manhã, minha empresa vai estar lá, ninguém vai ter entrado e roubar. Né? Preciso de um mínimo de segurança. Né? Hayek escreveu um livro sobre isso, que chama Constituição da Liberdade, em que ele basicamente define o governo limitado. Né? Seria aquela Constituição brasileira capada. Os estatistas. Capada naqueles primeiros artigos que são os artigos, os aspectos, né? Os direitos individuais, aquilo que o Estado não pode fazer. É isso que interessa na Constituição. É o que o Estado não pode fazer e define exatamente como deve fazer aquilo que deve fazer o Estado. Né? Então, o processo direitinho para quando você for, né, processar criminalmente e tal. Mas eu pergunto, né? Se a gente define o direito à propriedade é sagrado, tá? Sagrado, né? Não seria suficiente? Para mim seria. Né? O direito à propriedade inclui o direito à vida. Se eu digo, ó, o corpo é meu, então se minha propriedade é inviolável, meu corpo é meu, eu acabei de proteger meu direito à vida. Né? Se eu fiz um combinado com você, esse combinado, eu passo a ser dono de certa forma desse combinado, a fraude sobre esse combinado não deixa de ser um ataque contra a propriedade. Então, o direito à propriedade, se você pensar bem, ele é o direito que compassa todos os outros direitos fundamentais. Se a gente conseguir uma sociedade que garanta que o direito à propriedade não será violado, é o suficiente para você empreender. Né? E aí tem um paradoxo aí com Hayek, que é o direito à propriedade é incompatível com o governo. Né? Porque o governo, por definição, tributa. E o tributo é tomado à força, é por agressão à propriedade, à pessoa, né? Viola o princípio da não agressão. Então, é. A meu ver, não, você não precisa de governo limitado para ter um Estado de Direito. Você precisa ter instituições, você precisa ter. A sociedade tem que, de certo modo, se organizar para garantir a defesa do direito à propriedade de uma forma ou de outra. Mas essa forma não precisa ser um monopólio da força na mão da polícia, ligada ao mesma organização que faz as leis e que executa e que vê a justiça e que é tudo mais, que é aquilo que a gente conhece com o governo. Acho que não, eu sou um anarco-capitalista, escrevi um Hawking,
né, mas acho que a gente não tem ainda as tecnologias sociais, a gente não sabe ainda como será essa sociedade, né, anarcapitalista. Então, o intelectualismo parece possível, não sei que cara que ela terá. Então, eu vejo a minha utopia mais como um farol e não como um modelo pronto que eu posso comparar com a realidade, que é sempre perfeita, e que aí é uma comparação injusta, bem picareta. Então, a utopia acho que tem que ser encarada sempre como um farol. Para lá que eu quero ir. Eu sei que é naquele sentido que eu tenho que andar, né, no sentido de ter zero governo. Pode ser que esteja enganado pela operação de descubra e raio que os caras estavam certos e não a forma capitalistas, e que bom, um pouquinho de liberdade tem que ter. Eu sei que é para lá, e todos nós concordamos que é para lá, né, todos os liberais concordam que é para lá, vamos para lá, depois a gente vê. Né, quando chegar lá, a gente vê para que lado a gente vai. Responsabilidade social. Né, isso é uma coisa super na moda, as empresas hoje, né, tem que ter responsabilidade social. E aí eu coloco essa primeira frase para vocês. Responsabilidade social de empresa é dar lucro. Bom, por que que é isso? Por que a empresa tem que dar lucro, senão ela não está cumprindo sua responsabilidade social? Porque, se você olhar um balanço de empresa, o lucro é a última linha. Então, você fatura, você recebe, você paga os impostos, você paga seus fornecedores, você paga seus funcionários, você paga o seu aluguel, você paga os contratos todos que você tem, você paga os empréstimos, você paga tudo. Se sobrar alguma coisa, deu lucro. Ou seja, o lucro, no final de contas, é um indicativo de que você conseguiu cumprir todos os seus combinados. Você conseguiu cumprir tudo que tinha. Uma empresa que não dá lucro, ela não dura no tempo. Ela vai fechar, e aí deixa fornecedores sem cliente, deixa funcionários sem emprego, deixa todo mundo, clientes sem produto. Tudo isso acontece com uma empresa que não dá lucro. Uma empresa que tem que dar lucro. Né? E, poxa, será que está tratando bem os funcionários? Olha, numa sociedade livre, se o cara está trabalhando lá, sim, está tratando bem, senão ele não estava lá. Né? Mais ou menos auto-evidente. Né? Oh, se você está dando lucro, você tem um bom produto segundo o seu cliente. Você tem preço justo segundo o seu cliente. Segundo o seu fornecedor que está recebendo, né, aquele preço que está pagando. Né? Você está pagando bons salários e dando boas condições de trabalho, senão as pessoas não trabalhavam para você. E você está pagando os tributos exigidos, senão você está preso. Né? Então, em princípio, sim. Mas aí, lucro a qualquer custo? Não, claro que não. Você não pode usar de violência, você não pode usar de fraude, né? Você não pode agredir os outros, você não pode violar o direito de propriedade dos outros. Né? Tá, mas só dar lucro é suficiente? No mundo de hoje, não. No mundo de hoje, não. Você vai ter que fazer mais coisas. Né? E aí entra aquela responsabilidade social que as pessoas geralmente querem exigir das empresas, né? Que elas são importantes, mas elas são importantes para você conseguir mais consumidores, melhores funcionários e melhores fornecedores. Por quê? Porque se você não tem uma boa imagem, se você não, se para o seu consumidor é importante que você não destrua as florestas, não interessa só dar lucro, é importante dar lucro e não destruir as florestas. Né? As pessoas com quem você está contratando, de todos os lados, né, fornecedores, funcionários, clientes, o banco que te empresta, o teu investidor, todos eles estão preocupados com outras coisas que não dinheiro. Então, a empresa também tem que fazer essas outras coisas. Né? Porque se ela não fizer, também não vai ter lucro e não vai estar viável. Então, o lucro é o melhor indicativo de que a empresa está seguindo, está cumprindo a sua função social de acordo com a sociedade que agora está inserida. Né? Pode ser que não seja de acordo com a ideia de algum de nós, então esse algum de nós não negocia com aquela empresa. Mas, de maneira geral, é isso. Né? Se você está conseguindo se relacionar de maneira voluntária com todos ao seu redor, em princípio, todos ao seu redor estão felizes de estar negociando com você. Tá? Fuja do governo, né? Tipo, faça o máximo de se pagar menos impostos, mas não adianta descumprir a lei, porque se for empresa, em algum momento eles vão te pegar. São bons. Tá? Aqui eu tinha um videozinho, se eu não consigo botar o som. Né? Por que que a gente quer mudar? Por quê? Por que que a gente precisa fazer mudança? Por que a gente quer fazer transformação? Enfim, tem uma musiquinha aqui. Não, não.
propaganda da Axe. Eu acho que o som não tá ligado, não. Eu tentei pegar com o microfone, mas não deu. Muda sem parar. Né? Enquanto a gente já falou, o mercado é um processo dinâmico. Enquanto a gente está falando aqui, né, o mundo já mudou, as pessoas já têm ideias diferentes, já tem alguém com algum outro concorrente já fez outra coisa. Né? É a visão dinâmica de mercado. Né? Então, a cada instante tem novas descobertas, as pessoas pensam coisas diferentes, elas vão para caminhos diferentes, elas valorizam coisas diferentes. Né? Pessoas de outro lugar que têm outras ideias migram. Trazem essas novas ideias consigo. Né? Fatores externos acontecem, não é um terremoto gigantesco na Indonésia, e aí, bom, o mercado mudou, precisa de uma série de recursos lá que não precisava antes. Então, o mundo muda o tempo todo. Se você não é capaz de se adaptar, que nem aquele moço, não era capaz de se adaptar com seu amorzinho ali, né, você não vai conseguir conquistar seu cliente, né, que para ele era a moça lá com a qual ele queria dormir. Mas enfim, é a mesma coisa, se você não é capaz de satisfazer seu cliente, que é esse ser que se entendia, facilmente, você está fora. Então, por isso, essa é a necessidade de mudança. Tá? E essa é bem a visão da escola austríaca, né, representada basicamente por um autor chamado Israel Kinzler, na função do empreendedor na sociedade. Né? O empreendedor é um pioneiro, é um desbravador. Né? É o cara que vai na frente tentar coisas novas. Né? É o cara que tem uma ideia, que ele é incapaz de validar, vai botar o seu na reta para ver se aquela ideia é verdade ou não é. Se der certo, ele tem um lucro. Se não der certo, ele tem um prejuízo e vai para a próxima. Né? E se não conseguir para a próxima, bom, ele vai ter que trabalhar com alguém. Né? Que não é nenhuma vergonha, mas enfim, não é o que ele queria fazer. Tá? O empreendedor é o cara que tem a busca incessante de maior produtividade. O ganho de produtividade é aquilo que gera riqueza de verdade. O resto tudo é redistribuição. Né? Se a gente não for capaz de produzir mais com menos, a gente não está mais vivo. Né? Então, vamos olhar, se a gente olha para a vida da gente hoje, a vida dos nossos pais na nossa época, na nossa idade, né? Quem leva uma vida melhor? A gente leva uma vida melhor? Acho que sim. Né? A gente trabalha, a gente tem uma vida de mais liberdades, a gente economicamente na média está melhor, a gente tem acesso a bens muito mais interessantes. Olha eu aqui com um smartphone conectado lá, outro aqui, essas coisas não existiam. Né? Isso facilita a vida de todo mundo. Então, sim, a gente está melhor. Por isso até que eu botei um asterisco na produtividade, que produtividade é um conceito econômico que tem um sentido muito claro, né, na economia, que é PIB, enfim, quanto de PIB você consegue acrescentar como resultado do seu trabalho. Né? Mas produtividade, para mim, é muito mais do que isso. É a melhoria de vida que o conceito de PIB não consegue medir, né, que é basicamente o avanço tecnológico. Né? E o empreendedor cria preços. Sem empreendedor, não tem ninguém arbitrando, achando, puxa, posso comprar de lá mais barato e vender aqui um pouco mais caro, ganhar um. Sem empreendedor, não tem preços. E sem preços, não tem economia. Porque sem preços, eu não consigo saber quanto vale uma cadeira, quanto vale um sofá e comparar uma coisa com a outra. Né? É por isso que na época da cortina de ferro, na época da Guerra Fria, os planejadores centrais soviéticos vinham ao Ocidente, pegavam tabelas de preços do Ocidente para saber como comparar as coisas. Quanto vale um carro? Não sei. Vamos usar o conceito maluco marxista de que vale o número de homem-hora investido para construir aquele troço. Só que isso aí não tem significado nenhum para as pessoas.
Inclusive, esses tempos eu vi um relato de alguém que foi a Cuba, estava dando risada aos marxistas, que falou: olha, em Cuba, a cerveja custa um preço no supermercado e um dobro na balada. Ou seja, essa história de que vale só o trabalho humano envolvido para dar o preço final, nem em Cuba vale. Mas, enfim, o empreendedor cria preços. Ou seja, o empreendedor, no final de contas, é o cara que possibilita que a gente tenha uma economia razoavelmente organizada. Tá? Para entender mais sobre isso que eu acabei de falar, esse último slide, que é a parte mais acadêmica, que não é uma forte, não sou um acadêmico, nem esse livro de Arturo, e eu estou comentando um pecado, que eu estou recomendando um livro que eu não li ainda, é uma coisa muito feia de fazer, então eu recomendo o autor, que é o Adriano de Arturo, que ele eu conheço muito bem, eu tenho certeza que o trabalho dele é muito bom, estou recomendando o autor. Tá? E se tiver muita preguiça de ler o livro, leia a resenha do livro do Kirchner, que tem nesse livro do Constantino, que é um livro de resenhas, que esse livro é muito bom, vale a pena ler. Ele está republicando o livro praticamente inteiro no blog, não sei se vocês estão acompanhando, mas as resenhas dele são muito boas, e uma delas que tem aí é do livro do Israel Kirchner, que dá para ter a ideia principal do que eu estou falando aqui, essa parte mais acadêmica, mais da teoria econômica, da questão do empreendedor. Que era isso que eu tinha para trazer para vocês hoje. Tá? Escutem mais, eu vou falar no podcast. O podcast não é ponto libertário, porque aqui não é libertário como eu, mas é um cara intelectualmente honesto, então é uma boa discussão. Obrigado. Obrigado, Jorge. Obrigado, IFR, também, por ter disponibilizado você. E agora, perguntas? Chama-se
uma crítica ao intervencionismo. Lá pelas tantas ele compara a empresa pública e a empresa privada, e entenda que a empresa pública como qualquer coisa feita pelo público. Ele fala o seguinte, olha, a empresa privada você consegue muito bem medir o resultado, é o lucro. Você pode quebrar isso inclusive por departamentos. Esse departamento deu lucro, este não deu. Na empresa pública não é assim. Você tem outros critérios completamente subjetivos que estão lá para medir o resultado. Se não por outros motivos, só por esse, você jamais vai conseguir ter tanta eficiência. Você não consegue disseminar na empresa qual que é o objetivo. Algumas pessoas vão entender que é uma coisa, outros funcionários públicos vão entender que é outras, e estão todos trabalhando na mesma organização. Porque, no final de contas, você não consegue medir coisas do tipo, sei lá, melhoria da saúde da população. Não dá para medir esses troços. É, melhoria da felicidade geral da população. São coisas subjetivas. Fenômeno se ter uma posição meio conservadora do empreendedor em perceber e se adaptar a certas mudanças de mercado que você comentou, ou que mais influencia nisso mesmo é a relação do Estado com o empreendedorismo, com burocracias que são quase preditivas, né, em questão de taxas, de licenças e tudo mais. É tudo. Qual o que influencia mais nesse fenômeno aqui no Brasil, na sua visão? Eu diria que é o próprio despreparo do empreendedor, eu acho que é natural. Vamos lá. Você quer ser um bom empreendedor? Invista em aprender aquilo que você não gosta. No meu caso, por exemplo, é vendas. Eu trabalhei um ano com vendas, foi um ano horrível da minha vida, mas aprendi pra caramba. E hoje eu respeito muito mais o trabalho de vendas. É uma coisa que toda empresa tem que fazer, toda empresa tem que vender. Tá? E cada um tem o seu, cada um tem as suas coisas que não são aquelas coisas que você gosta de fazer. Né? E por não ser bom de vendas, eu errei em vários dos meus projetos, eu já fechei 3 empresas, porque eu não soube avaliar direito o mercado, não soube prever essa parte de vendas corretamente, e as minhas empresas acabaram fechando. Tá? Então, eu acho que muitas vezes é o próprio empreendedor. Você tem suas deficiências, né, e você muitas vezes tem uma visão muito ambiciosa, muito romântica na realidade. Você acha que vai dominar o mundo, é próprio do empreendedor. Aquela coisa meio adolescente de dizer, não, poxa, eu inventei este microfone fantástico, todo mundo vai querer um microfone, eu vou vender ele por um preço enorme lá para cima, vou fabricar em milhões, vou conseguir vender baratinho e vai dar tudo certo. Só que você esqueceu de combinar com os russos, né? Aquela famosa frase. Você depende de pessoas que você não conhece, você está trazendo um negócio novo para o mercado e, enfim, tem uma série de coisas aí que estão fora do controle. Tem as suas incapacidades. Eu acho que é natural a agilidade empreendedora para a falha. Acho que não é. O governo atrapalha para a falha, deixa mais difícil a agilidade empreendedora do que precisaria ser. Né? Mas ela é naturalmente difícil. Não há, o governo é difícil para todos, de maneira geral, fora dos muito grandes. Então acho que nesse caso não há. Bom, mais uma coisinha. Pois não. Eu discordo de você em relação à situação democrática. Eu discordo porque eu acho que nós estamos à beira de uma tirania, se é que já não estamos. E eu acho que o problema principal, isso, por exemplo, a imprensa já está aparelhada, o Supremo já está quase aparelhado, e tem aquelas contradições tipo o Ives Gandra, você supunha que estava do seu lado, de repente a favor do Fachin. E eu tenho um amigo, por exemplo, que fez um partido de um caçado, tentando fazer um partido liberal, ele morreu no caminho e você viu que virou o partido. E aí eu tenho experiência também com o partido liberal, que eu acho que aqui não existe, não houve isso, não é PSDB, porque são duas facetas de uma mesma maneira de ver, e eu acho importantíssimo, nesse momento, trabalhar para fazer um partido, para ser um partido novo, que eu andei vendo, que eu vi que nada é discordante aqui em relação ao partido novo. E acho imprescindível e urgente organizar esse tipo de coisa, porque a possibilidade da gente virar uma Venezuela não é tão longínqua assim, é muito próximo. E eu acho assim, uma surpresa, porque nós estamos num momento de grande momento, quer dizer, você tem ideias aparecendo, que eu estou vendo aqui, tem personalidades tipo Reinaldo Azevedo e outros que estão começando a abrir, e você tem. Falta uma bagagem de taxa. Você tem as três coisas, que é mediante personalidade,
e ideias. E é disso que eu acho que são duas coisas que eu acho fundamentais, que é o movimento que está nas ruas, que está completamente óbvio, quer dizer, veio daqui, em parte, está se vendo, mas ele está óbvio. E você tem, do outro lado, não tem partido. Eu queria saber a tua opinião, o que será feito com uma certa urgência, porque eu acho que será o que tem, né? Em vista da avalanche do outro lado, e o que você acha que será feito. Eu não tenho uma perspectiva muito rosa, muito doce sobre o futuro, não. Eu concordo com o Diego, que o perigo é imenso. Quando eu falei que a gente é estável, eu falei assim, até agora a gente está politicamente estável. Concordo, o perigo é imenso. Acho que a chance da gente tropeçar e virar uma Venezuela não é nada desprezível. Né? Desculpa se eu me expressei mal, mas eu preciso botar ali que a batalha continua assim, a batalha continua e cada vez mais forte. Nesse momento principal, principalmente agora, que no caso do PT, que a gente está no poder, está mal as pernas, está sofrendo vários ataques, a chance deles recrudescerem e atacarem do outro lado é imensa. Né? E uma vez removido, tá bom, tira o PT do poder, o que que sobra? Sobra um vácuo. Né? Você mesmo falou, o PSDB é liberal, de jeito nenhum, o PSDB é da social-democracia, e eles são bem social-democratas, eles de liberais não tem nada. Eles fizeram as privatizações, as medidas mais liberalizantes, é contra gosto, tiveram que engolir esses sapos todos. Aí, a reeleição é um negócio que puxa para o outro. Concordo completamente contigo. Conversei semana passada, essa semana, na segunda-feira passada, esteve no FL, o João Moedo, fundador do Consumo Novo. A gente teve uma longa conversa com ele e eu acho, para dizer bem a verdade, eu acho que a pessoa continua um pouco poliana, um pouco assim, naíve, né? Assim, de ingênuo, no sentido de achar que vai mudar o mundo com o partido político. A minha visão é um pouco mais negra. Eu acho que a democracia é incapaz de fazer as transformações que a gente precisa. Acho que o sistema democrático é o sistema onde você se elege oferecendo fazer, não oferecendo não fazer. A hora que você se vende oferecendo fazer, então o Estado vai crescer, não vai diminuir. Basta ver a história das democracias modernas, que começa mais ou menos no final da Segunda Guerra, né? De lá para cá, todos os países do Ocidente, o governo cresceu. Tem uns soluços aqui e lá, que é a Thatcher no Reino Unido, nos Estados Unidos, mas são soluços. Você não tem nenhuma trajetória consistente de Estado diminuindo, muito pelo contrário. Então, trazendo de volta ao Brasil, acho que a nossa chance é conseguir tirar esses aloprados do poder e botar a gente, num primeiro momento, tipo o PSDB, que é são os herbívoros. Né? Usar aquela classificação, os cadeiros dos herbívoros. Pelo menos com eles dá para conversar, pelo menos eles têm pelo menos para eles é cara a democracia. Né? Se não a liberdade, pelo menos a democracia. As duas coisas são bem diferentes. Né? A democracia não tem nada mais é do que uma forma de alternar o poder sem ter banho de sangue. Né? Se você respeitar as minorias, votar e deixar quem ganhar assumir o governo e governar, em vez de ter uma guerra civil toda vez que um grupo fica mais forte que o outro. Então, sim, a democracia é boa, é melhor. Uma política que a gente tem, PSDB e outros esquerdistas respeitam isso, vamos com esses por enquanto, é menos pior. Então, eu quero continuar. Até a Ataturk na Turquia, enfim, é muito comum, né?
Né? E é um caso bem claro da Venezuela. Né? Quer dizer, o Chávez, ele depois é um general, mas originalmente ele é um tenente. Né? É, e eu acho que no Brasil, o nosso governo é um governo que se dá muito mal para a nossa sorte com o governo militar, com o setor militar. Tanto que eu nunca entendi, do ponto de vista estritamente de cálculo político, por que a Dilma tem tanta preocupação em, por exemplo, reabrir a lei da anistia. Porque a lei da anistia é um calcanhar de Aquiles para o nosso exército causa muita antipatia. Então, o poder da espada, o nosso atual regime de verdade ele não tem até o fim. A segunda coisa que o nosso atual regime, o nosso atual governo não tem é até o fim o poder do cofre. Porque a Venezuela tem uma segunda característica que para nossa sorte nós não temos, que é estar sentado num poço infinito de petróleo. Eu acho até uma visão um pouco cínica, é que eles quiseram que o pré-sal fizesse aqui às vezes, uhum, que o petróleo faz lá. Para nossa, é um pouco para nossa sorte, um pouco para o nosso azar. Né? Porque veja, o tamanho do dispêndio, com esse negócio do pré-sal é da ordem de mais de 200 milhões de reais. E é um pouco especulação quanto disso é de um dinheiro que some pelo ralo. Eu diria que está na ordem, na casa dos 30% desse valor, certo? É, mas não deu certo esse pré-sal, pelo menos por enquanto. Né? O nosso governo militar, num certo sentido, essa ideia de um pró-álcool, também tinha a sua similaridade. Mas o ponto é, então, o seguinte, eu acho que esse governo não tem o poder da espada até o fim e não tem o poder do cofre até o fim. E é por isso que é um governo que não insistiu até o fim em aprofundar o tipo de medidas de direção econômica absurda que foi feita antes da última eleição e que houve uma guinada muito profunda. Né? Então, nesse aspecto, pelo menos no curto, médio prazo, eu muito respeitosamente não enxergo essa venezuelização. Concordo. Agora, óbvio, o médio e longo prazo, aí, enfim, aí não dá para saber o que vai acontecer. Né? Mas eu não enxergo essa coisa Venezuela tão clara no curto prazo, muito respeitosamente. Concordo com tudo. Eu só acho que nesse ínterim, se a gente tem esse espaço do tempo, seria o caso de arrumar um partido, alguma coisa organizada, para deixar a gente forte. Até é um negócio das passeatas. As passeatas nas duas, antes do dia 15, eu fui nas passeatas e a gente estava muito, muito fraco. E tinha lá umas brigas entre carro de som e tivemos que sair correndo para a consolação. E a do dia 15 foi aquele espetáculo. Claro que todo mundo trabalhou, mas por que não trabalhar mais nisso? Porque isso mostra uma certa força aí, que eu acho que eles se surpreenderam. Até eu fiquei surpresa, falei, nossa, que maravilha. Mas eu acho que é isso que tem que se trabalhar. Acho que o Brasil corre muito mais o risco de se tornar uma mediocridade absurda. Passa. Quer dizer, já mas nós continuamos muito mais o risco de permanecermos numa situação meio uma pasmaceira. Assim, isso. Não vai para frente, não vai para trás. Estabilização do governo. Do que de verdade, pelo menos no curto prazo, uma situação de descontrole absoluto. As minhas forças? Concordo, eu me conforto.